Cara, Brigitte, fala uma coisa pra mim. Por que que todo detetive tem uma lupa? Qual o sentido de ter uma lupa? Ah, porque ele deve ter o bilau pequeno ali pra ficar, né? Tipo, ah, pra não mijar nas calças, né? Pois é. É a coisa mais útil, né, detetive? Sei lá, um revólver, é o telefone do maluco do CSI. Ligado? Fala, pô, tem uma impressão digital aqui, o que que eu faço? Ficar te orientar, entendeu? Bora uma lupa. Quem, pô, eu sou um detetive, eu tenho um canivete. Pô, canivete, tem coisa mais broxante que um canivete, bro. Tu iria pra Amazônia com canivete, amigo?